parou. Senta pra você descansar, pelo amor de Deus. Tadinha. Edvard, meu querido amigo, deixa eu dar um beijo em você. Quantos anos de carnaval, hein? Muitos. Pegamos umas épocas incríveis do carnaval épocas em Londrina, boas, né? Épocas nostálgicas. Acho que desde 2006, 2007. Eu acho que um pouco antes, mas... Um pouco antes ainda, né? É, de uma longa data. Muito gostoso. Os bons tempos do carnaval de Londrina. Você entrou no carnaval por quê? E o que, que o carnaval significa para você? Entrei no carnaval já na minha época de criança ainda. Então, estou há muitos anos, né? Mas assim, o carnaval representa muita coisa para mim, né? Fora a festa, essa coisa toda do carnaval, para mim é uma cultura, né, que muitas coisas que eu aprendi na minha vida, não aprendi nos livros de colégio, aprendi no carnaval, nas histórias, nos enredos contados, nas pesquisas. Então ali aprendi muita coisa. Carnaval para mim é uma das ferramentas culturais mais incrível que tem no nosso país. Que coisa linda. Ô, gente, é muito gostoso a gente falar um pouquinho sobre o carnaval, sobre a história do carnaval. Londrina também tem história com o carnaval. E a gente conhecer um pouquinho, né? Porque isso é cultura, isso é arte também, né, Laís? Com certeza. E aqui em Londrina, né, tem uma história. Sim. Eu já fui ali no autódromo. Oh, fizemos muitos, nossa, né? Muitos. Muitos, nossa, muitos. Coisa mais linda, linda. Gente que passava o ano todo, né, Edvard, preparando fantasias, se organizando, se arrumando para fazer aquele carnaval. Agora, o que o povo gosta, porque, gente, a hora que eles começam aqui é tão contagiante, muito, não é, Laís? Demais. É demais. Eu queria, Edvard, que você apresentasse os nossos músicos e cada instrumento, por favor. Tem um microfone aqui, inclusive, sabe? Aí. Vocês estão tímidos. Vocês estão tímidos demais, estão tímidos demais. Esse aí é o Joe. Toca caixa de guerra, que é chamado esse instrumento, que é um instrumento mais agudo. Então vamos levantar, gente, pra gente fazer ele tocar. Não, peraí, tocar. Eu gostei da ideia. Dá pra vem falar aqui. Só, né? É, não, eu vou fazer o seguinte, eu vou lá. Vamos lá, eu seguro ela o microfone. Assim, não, você eu vou lá, eu vou lá. Como que é assim, não é mesmo? Jonathan, mas eles me chamam de Joe. Joe, como é que chama esse instrumento aí, Joe? Caixa de guerra. Por que que é uma caixa de guerra? Mostra aí, prova aí. Eu sempre quis fazer isso. Ah! Essa é a famosa caixa. Como que é seu nome? Éder. Éder. Você que, né? É. Ô, Éder, qual que é o seu instrumento? Esse é o surdo de terceira. Porque tem surdo de segunda, de quinta? Tem surdo de primeira, de segunda e de terceira. Qual que é a diferença? A diferença é o seguinte. Primeiro, um som mais grave. A segunda, um pouco mais apertado. E a terceira, junto com a primeira, com o mesmo aperto, a mesma afinação, ele faz a... o contratempo dos dois. Um é um, dois, um, dois, e ele entra nesse meio. Olha isso, gente. Por favor, Éder, toca aí pra gente. Muito bom, Éder! E você, meu querido amigo? Jefferson. Jefferson. Você toca o quê? Repelique. Como é que chama? Repelique. Repelique. Aí, a pessoa entende muito, né? Ah! Repelique é o que dá a entrada do samba. Ah. Isso aqui é um dos instrumentos primordial dentro de uma bateria. É o que chama todos os instrumentos. Ele que faz toda, como é que diria, todo o desenho de uma bateria é se passa aqui no repelique. Então, bora fazer um pouquinho, por favor. Esse negócio aí? Aprendi com o neto de Edvard. Ah, é? Meu sobrinho. É, o sobrinho, né? É? É. Confundi aqui, eu aprendi com 7 anos de idade. É? Mas você... Eu aprendi com ele. Você queria tocar? Queria, que a minha mãe já era baiana na escola de samba. E a gente já faz parte da Gaviões desde a infância. Que legal, ai, que coisa linda. E você, meu amigo? Eu sou o Paulo. Paulo, o que, que você toca? Surdo de segunda. Surdo de segunda. É que eu toco o surdo de primeira. É aquele que eu falei. É que a primeira não tá aqui, não, só não tá a segunda, problema, né? Mas... Então, um vai no tempo, outro vai no contratempo. É só o Dudu fazer a primeira e ele fazer a segunda, então, pra você faz ver. Faz primeira e faz segunda, vamos ver. Ah,
gente, posso falar? É contagiante, não é, Mari? É uma coisa incrível, não dá pra ficar parado. É muito gostoso. Isso aqui é arte, isso aqui é cultura, isso faz parte da história do nosso país. Você que é brasileira não tem como... Fala assim, gente, isso aqui faz parte, olha que coisa maravilhosa. Agora, deixa eu falar com a nossa amiga, né, pelo amor de Deus. E aí? E aí? Como que é seu nome? Júlia. Júlia, por que o samba? Por que o carnaval? Por que a Gaviões? Desde infância. Não tem muita diferença do Jefferson. É. É. Comecei no Jardim do Sol, na verdade. Que legal! É, desde os 5 anos. Que delícia! E aí eu vim, passei quase por toda a escola, retomando a casa. Que gostoso! É. Que delícia, é bom estar de volta, né? Ótimo! Que gostoso! O Edvard, por mais que a gente não tenha o carnaval como a gente já teve em Londrina, mas é muito legal mostrar que vocês não deixaram o samba morrer, né? Que vocês não deixaram isso acabar. Como vocês resgatam e assim, eu sei que vocês fazem também muitos eventos, casamento, formatura, isso é maravilhoso. E, gente, eles entram, é contagiante para qualquer lugar, é de arrepiar, todo mundo para, não é? É verdade, a gente leva essa cultura do samba o ano inteiro para diversas cidades da região uhum. de Londrina, do sul de São Paulo. Então a gente sempre tá trabalhando e não deixando essa cultura morrer. Não como pode. Diz lá no samba da Alcione, né? Não deixa o samba não morrer. Deixa o samba não deixa o samba. Edvard, não deixa o samba morrer em Londrina, por favor. Faz esse favor pra gente. É, depende de algumas coisas que é o seu você tá fazendo, né? O que depende da gente, que uma andorinha só não faz verão, é isso aí. Certo? Então, o que depende de nós, a gente está tentando resgatar e estamos trabalhando o carnaval. A gente espera que a cidade comece a olhar com bons olhos para esse tipo de evento. Com certeza. Para poder renascer novamente. O que a gente fazia, né? E tão bem. Obrigada, tá? Obrigada mesmo. Ó, vocês vão continuar e senta para você descansar, menina. Senta, Edvard, aqui com ela. Senta aqui com ela.